jovem. Raspou a cabeça, raspou e aí, ó. Raspou a cabeça, veio a força. Apareceu para fazer o gol da vitória do Corinthians, hein? Que passe também, açucarada, hein? Olha como é que a bola chega depois do rebote pro goleiro. Vai, Wagner Love, faz e me abraça. Ele fez. Vibrou muito.